seu Miguel, boa tarde. Boa tarde. O que, que você tá mexendo nessa terra aí? Por que é? Essa terra eu vou tirar fora, que eu vou fazer a casinha de pau-a-pique. Então, mas o que, que é essa casa de pau-a-pique? Vamos contar a história dela. Da onde que surgiu essa ideia aí? Essa ideia é o povo que tá assistindo tudo gostou da casinha aqui, né? Ah. Essa casinha torta aqui, tá fazendo sucesso. E tem gente que quer dormir na casa de pau-a-pique. Ah, é isso? Isso. Eu pensei que era a dona Lazinha que tinha pedido. Eu acho que antes de tudo, o povo, a dona Lazinha já tinha pedido, né? Não, dona Lazinha, conta direito, vamos ver a versão da dona Lazinha, vai. A dona Lazinha não pediu, não. Ô, dona Lazinha, não foi a senhora que queria aumentar essa casa e depois que o povo ficou sabendo que... Eu acho que é ela que deu a ideia primeiro, viu? Aí inventou serviço pra mim, né? Pois é. Eu queria porque eu gostava muito de casinha de pau-a-pique, né, Chico? A senhora morava no casinho de pau-a-pique quando era... Eu, quando eu casei, já fui morar na casa de pau-a-pique, né? Aham. Uhum. Então eu ia apaixonado pra casa de pau-a-pique. Então, seu Miguel, vamos contar como é que é. Que jeito que vai ser isso aqui? Essa, aí atrás do senhor já é a cozinha, né? Tá. Aqui eu tava com ideia de abrir aqui. Eu falei, vou vir com o Chico chegar, que ideia que dá. Não, eu já dei ideia pra dona Lazinha. Abrir uma porta aí. Abre uma porta aí e não precisa abrir aqui. É, mas é, sem, é uma passagem, não vai ter porta. Ah, não. A porta fica lá mesmo. A porta fica ali, onde que já é, ali pra fora, né? E aqui põe janela, né? E aí põe janela, isso é. Aí com as duas janelinhas aqui fica bonito. Nossa senhora. Cansa cair no buraco aqui. Ô, seu Miguel, por que, e essas pedras aqui? Por que, que o senhor tá colocando essas pedras aqui? Eu tô colocando a pedra pra receber os barrotes. Ah. Pra não, porque na terra não pode, porque apodrece. Apodrece. E o esteio também, ele é estreitatado. Põe isso na terra, ele dura 15 anos na terra, ele vai durar 30 anos. Dura 30 pra fora, né? Porque aqueles dois lá tem 100 anos. Mais de 100 anos. O quê? Aqueles dois de lá. Ah, os dois do lado de lá? É, uhum. Tem mais de 100 anos já. Mas o seu Miguel, por que que o senhor não coloca as pedras direto assim, do nível do chão para cima? Por que que o senhor fez essa fundação aí? Aí eu faço a fundação, depois vem o barreado. Então, mas para que botar a pedra para baixo? Isso que eu tô querendo entender. A pedra entender. É para proteger, a pedra é no lugar do broco, tá valendo no lugar do brocão e o cimento. Aí eu tenho a pedra, ponho a pedra, depois faço a parede em cima. Aí ela não desce de jeito nenhum. Ah, tá. Para não descer de jeito nenhum. Não descer de jeito nenhum. Quanto que o senhor cavou aí de fundura, mais ou menos? Aí eu fiz uma fundura boa. Aí nós no... tem uns 60 centímetros. 60 centímetros para aí. Algum lugar. Isso era o jeito que fazia antigamente? É, nivelado, né? Aham. Uhum. Faz o nível e coisa. E a medida que vai ter aqui vai ser mais ou menos o que? Uns... É mais ou menos 5 metros por 3, mas não deu bem 3, não. 5 por 3, mais ou menos, né? É. Aqui vai ser um quarto? Vai ser um quarto e um banheiro. E vai ter o banheiro. Ali, no pedacinho do fim é banheiro, é isso? No caso, se for abrir porta, aí não precisa pia. Ah, porque a pia aí já... Aí põe só o lavatório. Põe só o lavatório. Lava aí a mão na cozinha. E aí alguma coisa, claro, quer lavar, lava lá. Lava a mão na cozinha. Aí troca a pia, que ela tá meio feinha, né? Tá certo. Ô, dona Lazinha, mas eu queria que a senhora falasse, não, agora brincadeiras à parte, eu sei que a senhora falou que queria fazer uma casa do jeito que a senhora morava, né, antigamente, né? Uhum. E agora o povo tá querendo vir aqui pra passar dia, pra passar, né, pra alugar mesmo, né? É, pra alugar. O que, que a senhora acha disso? Porque aí a senhora, quando o povo estiver aqui, a senhora vai poder cozinhar na lenha, né? Não, porque aí eu vou fazer outro fogão, né? Tem outra cozinha pra lá, né? Ah, aí, vai fazer aí, pra aí lá. Outra pra lá, que vai ser pra lá. E aqui podia, né? Aqui aluga daí. Aí aluga. Entendeu? Vai fazer sucesso, viu, dona Lazinha? Vai, né? Então assim, que Deus abençoe você, né? Abençoe, né? As pessoas que estão ajudando, né? É. Pelo menos assim, você veio uma pessoa assim, abençoada por Deus. Eu acho, sabe? Eu acho assim. Não, somos todos, né? Não, mas digo assim, a pessoa de coração, né, Chico? É. Eu achei assim, nossa, uma coisa que eu tava conhecendo você fazia muito tempo. Não, mas né? Aqui, ó. Vocês também estão realizando um sonho meu. Que eu adoro ver essa coisa da construção da casa, ainda mais o seu Miguel que está fazendo desse jeito antigo. Vocês também estão dando presente para mim e para todas as pessoas que estão assistindo, né? É verdade. É. E aí eu quero rebocar ela de Tabatinga Branco, né? Tabatinga Branco. É, Tabatinga Branco. Tem aqui perto? Tem, lá no meio do pasto tem, né? Nós vamos procurar, nós vamos achar. Vocês vão achar? Vão, se Deus quiser. Legal. É. Ô, seu Miguel, próxima etapa aqui. O senhor já fez a fundação, né? É. E aí, ó, a próxima etapa vai fazer aí, o quê? Aí depois que eu tirar essa terra aqui... Aí eu vou começar por fazer a linha lá primeiro, ajeitar as linhas lá tudo, furar já, arrumar bem arrumadinho. Mas que linha que o senhor tá falando? A linha em cima.
A linha de cima. É. Não, mas para ter a linha de cima tem que ter o esteio antes. Pois é, mas vou arrumar ela, vou preparar ela, vou furar os 40 centímetros, 30 centímetros um longe do outro, uhum, para apanhar os barrotes. Barrote de amarrar arame, ó, o cipó. Cipó. Marra bem amarrado naquele pau, que aí não sai para lá nenhum. Então nós vamos amarrar de cipó? É. Aí reboca, aí na hora do barreado a parede não fica saindo. Sim, aí. Tem que pôr a trave em cima. Aham. Uhum. Então, vamos explicar para as pessoas. O pau a pique precisa primeiro fazer o telhado, né? É. A cobertura. Aí depois que eu arrumar lá as madeiras, tiver tudo prontinho, aí já está pronto para jogar aqui. Aí eu ponho os pau, aprumo eles, no certinho, aí eu jogo ela em cima, prendeu ela, pregou, acabou o problema. Você vai fazer com quatro águas igual esse aqui, não? Eu vou fazer com quatro águas. Quatro águas, é. Fica mais bonito, não fica? Fica mais chique. Do jeito que ela eu vou tirar o telhado aqui também. Vai tirar o telhado, vai trocar, né? Eu vou emendar aqui, trocar os telhados também, que a madeira tá ruim já. Uhum. Aí eu tiro e ponho madeira nova. Eu já comprei um pouco da madeira para pôr caibro. Ah, isso aí vai ser o caibro. É. E as ripas, você vai fazer de bambu ou vai fazer de ripa? A ripa, eu vou comprar ripa também. Não compensa fazer de bambu, não. Por que que não compensa? Dura pouco tempo. A ripa de bambu é bom para aquela teia de coxa. Ah, mas essa aqui é telha francesa. É, francesa. É verdade, a telha francesa é mais melindrosa para encaixar, né? A telha francesa eu pus ripa lá embaixo, mas eu pus, tem que pôr umas taquaras pro barro para receber a primeira carreira. Tá certo. Aí depois segui. Mas então não tem aquela telha de coxo mais? Tem, lá no Silvestre tem bastante. É? E ele não arruma para vocês? Não, só que eu não quero pôr dela aqui, eu quero pôr dessa aí mesmo. Você prefere dessa? Eu prefiro dessa. Mas porque ela escorrega muito. Ah, porque escorrega. É, escorrega. Tá certo. Nessa da goteira é ruim. Ô, São Miguel, o senhor falou uma coisa que eu gosto muito. A turma hoje tudo amarra com arame, amarra com barbante, amarra com plástico. Eu já vi amarrar até com sacolinha de plástico, sabe? Aqui também é amarrado com arame. Aí é amarrado com arame, né? Mas se for no mato buscar cipó, tem um cipó. Por que que o senhor deu essa ideia agora de amarrar com cipó? A minha lá embaixo foi amarrado cipó. É, quando eu morri ali foi amarrado cipó. Era de cipó, e o cipó aguentou até acabar a casa. Pois é. E depois que ele tá ali, ele seca, mas não quebra, fica ali. Escuta... E o barro também não tá esforçando nada, porque secou o barro. Secou o barro, ele não esforça. Se tirar esforça, o cipó, a casa não vai cair. É verdade, é. Não vai cair mais a ripa. E então, que cipó que usa, seu Miguel? Ah, tem o cipó São João, é bom. Cipó São João? Aquele cipó que você dá o nó nele lá no mato e não rebenta, uhum, aquele é bom. Esse é o bom. Aquele que rebenta não presta. Não presta. Porque você vai amarrar ele, enrolar, você não é amarrado. Pega lá em cima, amarra ele lá, aí desce fazendo isso e amarra um por dentro, um por fora. No caso, eu com a lazinha. Ela fica dentro, eu fico lá fora, por exemplo. Aí nem vem amarrando. Aí quando chega numa certa altura, aí você tira o banquinho, a escada, aí depois começa, vai, termina lá no chão, aí depois vai costurar os outros. Vai costurar os aí outros. Aí é de dois também, um pra dentro pra dar o cipó pro outro. É, tem que dar o cipó pro outro, é. É, de dois, porque as pontas da quarta, tudo ali. E aí, será que nós arrumamos um tempo aí no mato pegar esse cipó só pra mostrar qual que é? Tá, amanhã nós dá um jeito. É muito longe o lugar que tem o cipó, não? Não, é ali mesmo. Ah, então é pertinho. O mineiro foi aqui ali, né? Eu vou lá buscar arrumar água sempre. Mas se não for hoje lá, a então? A água nossa vem de lá. Se não for agora lá? Vai. Podemos, só caçar uma bota, porque eu não vou igual o senhor assim, não, descalço mas lá, né? Tem que caçar a bota mesmo. Tem que caçar a bota, né? No mato, chefe. Porque com esse calor ela tem até pode ter cobra, né? Vamos lá procurar o cipó. Olha o fogãozinho da donazinha. Olha lá o franguinho, Chico. É frango que nunca fica pronto, né? Não, mas na janta ele vai estar pronto. Opa! Mas eu pensei que nós ia comer sopa. Não, mas nós comemos sopa e o frango também. Sopa e frango? É sopa de frango. Vai ter pesadelo, hein? Comer muito à noite. Ah, eu acho que não. Esse é o meu é light. É lá frango light. É light. Então, tá bom. É que o nosso é criado aqui, né? Esse é criado aqui. Eu vou lá calçar minha bota. Ah, então vai lá então, Chico. É, Miguel. Ô, seu Miguel, antigamente a turma usava bota? Como é que a turma fazia antigamente? Antigamente? É. Nós ia pra roça, tudo descarga, rapaz. Não tinha bota, não. E não tinha medo de cobra, nada? Ah, medo de cobra, não. De vez em quando, nem matava. Pegava, matava, porque é perigoso, né? É perigoso, né? Tinha demais. Nós trabalhávamos num lugar, ali na Toca Grande, tinha uma pedra ali, a cascavel tava em cima, a cabeça nossa tava pertinho já. Se não tomar cuidado... Já era. Tinha um na cara da gente. O senhor nunca viu ninguém ser mordido de cobra? Aqui, no processo, um par de tomou, mas... Ia tomar, não. Mas tinha soro? Salvava? Tinha, ia no basal. Teve uns que morria no começo. Ah. Porque dava bobeira, chegou em casa, ainda foi
lá na serra mostrar onde que a cobra pegou, procurar a cobra. Procurar a cobra pra ver o soro que ia dar, né? Meu Deus do céu. Quanto mais antes for pra tomar o soro, melhor. Que a cascavela só toca o biguezinho. Ela avisa, né? Meio de março é o meio mais perigoso pra cascavel. Que ela tá acasalando, aí você pega uma, daqui um pouco tem a outra. E a outra tá com vontade de pegar mesmo. Eu, quando eu vi aquele negócio fazendo barulho atrás de mim, eu falei, porra. Ah, fiquei nervoso. Falei, sai fora. Fez uma vez que nós vimos uma viola em caco. Aí com o ralema ela ficou louca. Uns três, quatro caboclos. Falei, credo, agora amarelei. É, mas dá medo, né? Dá medo. Aí o bicho tá defendendo, né? Agora, quando ela tá indo embora, vai embora, pode até deixar ela embora. Mas sim. É perigoso, porque você passa, ela pode pegar o seio depois. Tem aquela coisa, né? O primeiro mexe com ela e o segundo que leva a mordida. É, papai falava, você passou num trilho, no mato, depois você volta pro outro. Eu você também faço assim. Ela tá esperando você ali. Eu também gosto de voltar por outro caminho, porque ali, de repente, ela já tá esperando a gente. É que ela pega mais o boi, as coisas. Ela mata cada um de boi de 20 arroba. Porque o boi pisa nela. Uhum. Se não pisar nela, não mata. Não, é. Ô, seu Miguel, você não vai levar nem o facão, nada, cortar? Vou levar o facão. Vamos lá? Vamos. Aí. Dona Lazinha vai com nós, não? Não vai nada. Vai nada. Ó, nós vamos catar cipó agora. Olha os balaios que o seu Miguel faz. É, já fiz um balaio hoje. Continua fazendo balaio, seu Miguel? De vez em quando eu faço, semana passada eu fiz. Mas é encomenda ou o que é? É encomenda, catum fine. Uhum. Porque o balaio você não vai fazer pra guardar. Por quê? Ué, estraga, seca, fica velho. Ah, e fica feio. Aí fica feio, tem que vender novinho. Ô, seu Miguel, se der tempo, o senhor faz um pra mim? Se der tempo, nós faz. Não, mas daí eu quero comprar. Não. Que o outro senhor deu pra mim. Dei. Deus ainda tem lá ainda? Tá, a Adriana usa o balaio. Eu vi ele no dia dele lá. O senhor viu no vídeo? No YouTube, no vídeo. É, então. Já cá tá servindo. Tá lá. Né? E ela deixa pro lado de fora ali, às vezes toma chuva, tudo. Ah, não é bom tomar chuva, não. Ah, mas ela não liga. É. Depois, se ficar ruim, a gente vem aqui buscar outro com o Miguel. É isso aí. Vai, desce o senhor aí primeiro. Se já tem a ver filmar. Eu quase que ela grava, eu filmo eu caído ali da caixa. Caindo na caixa. Por quê? A caixa quebrou tudinho comigo. Quase que ela grava? Aí eu trouxe aqui banco. O banco também tá a mesma coisa. Lá, não, mas o senhor pode sentar agora, a gente faz ele uma. Tá assim, ó. A gente faz uma videocacetada ali, ó. Não, ele tá assim, ó. Ela tá torto? Ele tá torto, já lavou, tem que levar. Ah, é aqui que o senhor corta o bambu pra fazer o jacá. Que tá, credo. Mas, agora, me fala quem que fez esse banquinho aí. Foi eu mesmo. Essa perna aqui escapou aqui, ó. Ô, seu Miguel, é só colocar uma outra aí pra travar. Eu vou pregar um prego aqui. Eu vou levar pra cá depois, se eu lembrar. É. Pra mais de arrumar. Mas isso aqui não aproveita, seu Miguel? Isso aqui, ó. Isso aqui não aproveita? Eu não aproveito não, mas dá pra fazer alguma coisinha. Dá, né? Mas aí não tem tempo. É, porque o senhor tem fartura aqui de coisa também, né? Andava fazendo essa redinha, mas não vende, né? Redinha? É. O que é redinha assim? Redinha cestinha pra pôr boneca. Ah! Eu nem nada a brincar, mas não vende. Não, então faz pra mim com isso aí, se der tempo, pra não ter que fazer um jacá, porque o jacá demora mais, né? É. Nossa, mas esse bambuzeiro é muito grande. É. Aqui o homem deu de boca dali pra cá, né? Deu o quê? Daquela grota pra cá. Ah, de boca? De boca, papai. Aí papai encheu tudo de bambu. Mas hoje, na verdade, isso aqui não é nosso, né? No papel não é? Não tem documento. Ué, mas não tem um negócio de... Mas como diz, a terra é ruim mesmo. É por brejo. O bambu não tem valor aqui. Então ninguém liga, cada um... Corta também, corta... Mas pro senhor tem... Imagina um dia que tá quente, o senhor vem aqui no meio desse bambuzeiro aqui, é uma delícia, não é? Não é fresquinho? Ô, seu Miguel, esses lugares aqui, meio brejento, meio bambu, é louco pra ter cobra, não é? É louco. Ô, seu Miguel, olha pra trás aqui, que tá bonita a cena aqui, ó. Vou mostrar pro senhor aqui, ó. Olha que beleza, ó. Não tá bonito? Na verdade. Você ficou até bonito, hein, Miguel? É. Com essa moldura de bambu aqui, ó. Na verdade. Tá bonito. Já desceu passando aqui, que eu acabei de passar, caiu um tanto de bambu seco. Falei, ô, louco, escapei por pouco. Ah, mas bambu não mata, né? Não. Mata é facão usada, né? Ah, é facão usada, é, pode crer. Ah, eu com um bambuzeiro desse do lado de casa, viu? Esse aqui já é do... Esse aqui também faz parte do terreno que o homem deu. Aham. Vai até lá em cima, vai encher tudo de bambu. Deu de boca.
Eu de boca aí não vale nada. Aí, mas tem bambu, ó. Você fazer uma cerca, é bambu desse aqui, ó. Bambu maduro, né? Natural mesmo. Fazer jacá é esse aqui, o esteio. Ah, é com ele é mais verdinho. É. É, porque o bambu maduro, pra você fazer jacá, não, corta tudo a mão, né? Eu dou tsunami, eu tenho que fazer com o bambu. Bambu que já tem bem folha já. Aí, ó, esse aqui é só fazer esteio. Eu faço isso aqui, eu vejo que ele tá branco, ó. Tá verde. Esse aqui é pra esteio. Porque ele tá mais macio. Agora, esse aqui já é madurão, ó. A cor, quer ver? É mais amarelo, ah, né? Um é branco, outro é amarelo. Agora tem. E esse aqui já é vermelho, ó. É madurão. Bem madurão. É. Quando ele fica com esses. É, essas manchas, né? É. Ô, seu Miguel, isso aqui é caetê, não? Essa aí é fazer. Esse aí que embrulha pamonha? Que dá pra embrulhar aquela. Pamonha, né? João deitado. João deitado. Fazer uma broura. A pamonha eu acho meio esquisito aqui, ó. Mas, acho que dá, assim, a turma faz. Dá. Lá pro meu lado a turma embrulha pamonha. A turma faz lá em São José com isso aqui, né? É. O padre faz lá. Gente, a gente tá andando aqui faz 5 minutos no meio bambuzal. Agora acabou, né? Nossa, tem uma pedreira aqui, gente. Aqui é feio. Você nunca viu cobra aqui? Eu não. Não? Não. Mas aqui tem uma cara de cobra, viu? Aqui é lugar frio, né? Aí cobra gosta de lugar mais quente, né? Cobra gosta de lugar quente. Deixa eu ver se eu acho um cipózinho aqui no cabelinho aqui. Ah, aqui já é capaz de ter, né? O senhor conhece aquele cipó laje? Não. Cipó São Domingo? Cipó São Domingo, eu queria. Não é, é que esse cipó São Domingo não é um cheiroso? Se fosse um menino, dá uma flor bonita, né? Mas tem, se tiver, eu queria cheirar ele pra ver. Eu vou ficar com esse aqui, é cipó. Mas o senhor não sabe o nome? Não. Eu vou ver se ele é bom, né? A CD rende pra caramba. Nossa, tem bem cipó aqui, hein? Ó, a cipozeira ali na árvore. Eu falei, tá difícil cipó, tem que ir lá no mangueiro, porque cipó não precisa. Lá naquele sítio, nós lá tem. Tudo matinho tem. Lá em cima, onde que tá o silvestre, com as bananas? Não quebrou esse, né? Ó, eu já vi falar também que tem um cipó que tem que bater nele primeiro, porque se não bater, ele quebra. Tem que fazer isso, né? Isso, tem que dar umas coxadas nele, isso aí. Aí se ele aguentar dar o nó... É que ele presta. É. Aguentou, né? Aguentou fazer isso, não, não rebentou. Então esse aí já presta. Então esse já é um. O senhor vai amarrar tudo com cipó? Vou. Mas a parede é baixinha, né? Casa é 2 metros de altura só. Aí dá pra... Aí se der certo, a ideia é minha, se der certo pra aparecer gente, pra... Tá aparecendo os pardês, que é essa mulher do Paraná que é vir pra dormir na casa. Aham. Mas se der certo... O senhor tá animado, né? Tá. Se der certo aí... Vocês podem fazer outra casinha aí também. Aí eu faço lá embaixo. Aí eu vou ter que pôr a flor de 220 mesmo. Aonde que? Lá embaixo aonde que é? Lá embaixo onde eu morava. Ah, onde, eu tava a casa de sua sogra. A casa aqui abaixo lá? Onde era a casa de sua sogra? Lá serviu lá aqui abaixo. Eu tava filmando no covar. Sim, sim. É ali. Ali dá uma casona boa ali. Ali dá e ali tem uma vista bonita, né? Tem. Ali eu morei no tempo. Seu Miguel, o senhor fez casa de pau-pique já? Eu fiz um pro... Chama Zezinho, rapaz. O senhor não viu fazer só, o senhor não, fez não, também? Eu ajudei a fazer a minha. Uhum. A minha, papai era muito caprichoso, mas só que nem enterremos esteio no chão. Aí mas ele... não tem importância nenhuma. Caso para pico não tem problema nenhum enterrar. O dia que ela apodrecer o fundo ali, o senhor escora um pouquinho, que aquela linha cai o esteio lá e não cai a casa. Uhum. O senhor escora aí, depois enfia uma pedra embaixo. Depois aí carça com pedra embaixo, isso. Corta que a parte tá podre, isso. Ou troca já o esteio e volta de novo e pronto. É. Precisa nem escorar a casa. Se precisar também não é fácil, não é difícil escorar. Ô, seu Miguel, é porque hoje a gente tem que comprar as madeiras, né? Tem. Mas de primeiro, dava pra pegar tudo na mata. Sabe o que acontece? Você vai comprar a madeira, você vai lá, você vai tirar a madeira, o calipto, por exemplo. O calipto bom custa caro.
E custa caro para trazer ele para casa. Sei. É o transporte, né? Aquela mão de madeira que tá ali, não ficou em 500 reais com esse pauzinho lá. Só que sobrou 70 conto de 500 reais. Aí, já ajuda para pagar o Kleber. O Kleber que mão de vara lá, paguei 90 reais. Uhum. A dúzia. Rapaz, é, mas o caibro não é tratado, né? Não é tratado aqui lá. Mas é tratado. O caibro no ar, ele dura bastante também, né? Principalmente se ele acender o fogão de lenha sempre, né? Uma fumacinha ali, de vez em quando. Pra... Ele gosta. Mas se não, passa um... Dá um banho aí com alguma coisa. Ó, eu quero ver o senhor amarrando com cipó, porque é uma coisa que eu nunca vi. O povo só falava e eu nunca vi fazer, seu Miguel. Aí nós amarramos a minha casa, amarramos todinho de cipó. Então, o senhor construiu... E eu criei com as duas meninas lá, saiu casada de lá. Acho que é. Eu não tinha feito casa pra cima ainda não. Então, a casa de Pau-a-Pique tem outra vantagem. Quer dizer, construída com terra, né? Aqui, rapaz, ali daquela loja de cima, a loja Braga ali, que é de minha, hoje semana eu falei pra ele, olha, seu pai deixou uma... Seu pai fez a casa dele, e criou você aí lá dentro. Depois você acadiu e não demanchou, tá lá. Vê se você... Como é que ela tá, fala? Tem uma parede lá de baixo, tá caindo. Você vê se você arruma ela, porque dá, compensa arrumar. Compensa, né? E tem gente que quer dormir uma noite, duas noites, três noites, 15 dias. Aí você ganha um dinheirinho com ela ainda. Seu Miguel gostou do dinheirinho que vai ganhar, né? Bata um dinheirinho, não precisa cobrar caro. Não. É simples. Mas tem uma graninha extra no fim do mês, né? E a gente faz mais amizade pro povo, né? Ah, que legal. O importante é a amizade, né? Ver um casal sábado. Nossa, que gente boa pra caramba. Eles vieram por causa dos vídeos? Eles vieram por causa do vídeo. O Sonei tem que ir lá. E não aguento mais. Não vai dar pra esperar acabar esse negócio. Acabar a pandemia, né? É. Seu Miguel tá curtindo então, né, essa onda. É. Quando é aqui, quando descansa, carrega pedra. Seu Miguel, vamos falar da outra vantagem da casa de terra, que assim, eu sei que ela é mais fresquinha no verão e mais quentinha no inverno, não é não? É. E assim, é verdade isso? Ela é joinha, né? No verão, nesse solão quente aí, ela tá joinha, né? Porque a casa de tijolo vem vestimento, vem piso no chão, aí já fica aquela frescura que não pode estar sujando. E o caso de barro não. Você passa uma tabatinha no chão, tá pronto. Você tá amarrando aí, né? Vamos. Eu tô enrolando. Vai tirar mais ou tá bom? Não, tá bom. Era só pra mostrar o negócio do cipó. Eu queria, mas eu só não falou ainda pra mim. Eu acho que, pra mim, uma das vantagens principais é essa. Uma casa de pau-a-pique, ela é fresca, ela né? Ela é fresca. E antigamente, ainda mais, porque cobria com sapê. É. E o sapê não tem negócio da telha que passa caloria, né? É, o sapê é bom. O azar do sapê que não dura muito, tem que estar fazendo de novo, né? Ah, mas assim, quando a casa era habitada, que tinha gente, aturava 5, 6, 7 anos, não era? Por causa da fumaça. Por causa da fumaça. É, você acha que é pouco isso? É, tá bom, né? Tá bom já. Tá bom. Barato do jeito que era o sapé, né? Mas a casinha já tinha o povo. Eu morei em casa de tijolo, foi, casei, fui fazer de barco, não tinha dinheiro mesmo, né? Naquele tempo o dinheiro era muito difícil. Hoje a gente paga essas prestações, dá um jeitinho e vai fazendo as coisas. Então, mas aí... A simplicidade é muito melhor. Ô, seu Miguel, eu vou falar uma coisa que talvez o senhor nunca pensou, para fazer o esteio. Se o senhor juntar, tipo assim, meia dúzia de vara de bambu, o senhor faz um esteio. Vai. E não precisa comprar o eucalipto. Uh-uh. Já pensou nisso? Porque depois o telhado vai distribuir nas paredes. Não vai ficar o peso, não vai ficar no esteio. De primeiro pode ser que fique, mas daí o senhor escora ali. Mas aí você não precisava nem comprar. Eu tô dando ideia pro próximo ranchinho que o senhor vai fazer. Entendeu? Não, eu faço andeme, eu faço bambuçu. Ah, você faz de bambuçu? Faço andeme, faço bambuçu. Andeme de casa, eu não... Bambuçu e esse bambu aí, mais fino. Uhum. Pego os mais grossão, madurão, e faço a casinha lá que eu tô trabalhando só com bambuçu. Mas essa bambuçu, casa vai precisar de andeme? Finquei bambuçu, aquela parede que eu fiz lá pra tampar defeito, uhum, de tijolinho, de espelho, lá eu fiz de bambu fino. Sei. Cortei o pé dele, pus no cimento lá. Tinha uma parte da cimento, aonde não é cimento, eu finquei um pau lá, aí fui, marrei, prendi bem prendidinho, trabalhei lá tranquilo e desci tudo de bambu. Você amarrou com o quê? Marrei com arame.
Esse é marrocarama, né? Mas dá, pode amarrar com cipó também. Pode amarrar com cipó. Mas tem, o arame tá lá no jeito, vamos amarrar. Ô, seu Miguel, vamos falar a última coisa, então. Tem um truque, assim, quando você, a gente colhe o cipó, esse aí já dá pra usar, né? Esse já. Mas se, vamos supor que passou 15 dias, um mês, ele secou. Aí põe na água, né? Põe na água. Aí macia. Aí macia ele. É. Deixa uma noite na água? Macia ele. Então tá bom. Esse aqui dá pra amarrar dois barrotes. Isso dá pra amarrar dois barrotes? Eu acho que dá. Ah, porque vai ser baixinho lá, né? Não vai gastar muito cipó, não. Na hora que eu vim aqui, outra hora vamos se posar tudo. Na hora que tiver tudo pronto, a bambu cortado certinho, a zipa, as taquara, né? Aí eu já venho aqui, já tiro esse pó e o cara já vão fazendo as horas. Ó, o senhor faz favor de me chamar quando for fazer isso aí, viu? É. Que eu quero ver amarrar. Tem marca pra fazer, por exemplo, dia de sábado. É, porque daí já tem ajudante, né? É. Porque pra barrear ali é no instante, né? Não, barrear junto a turminha ali rapidinho. Tá certo. Eu prometo que eu ajudo. Eu deixo a câmera parada e vou sujar minha mão. Penha, né? Alô, seu Miguel. Ah, tu vai ter que ver o barro cair na sua cabeça, né? Tá bom. Mas não é de mão jogada, não tem igual. Tenho certeza que você vai jogar. Vai sujar mesmo. Eu tenho certeza que você vai jogar. Não sujar de barro, não. Não tem graça, né? A graça dessas coisas é que a gente vira uma brincadeira, né? É. Não foi no barreado. Vira tudo criança. Vira. Agora você não tá filmando, tá? Eu tô filmando, sim. Você vai falar alguma coisa que não pode? Eu vou desligar a câmera, tá bom? Vou desligar, pera aí, ó. Ó a carinha do seu Miguel que vai contar uma coisa que não pode cravar. Ô, seu Miguel, pera um pouquinho. O que, que é essa madeira aqui que tá aqui? Aqui era alguma coisa, né? Isso aí é picador de bambu. Ah, o senhor botava uma tábua aqui? O caboclo, deixa eu explicar, bem esticadinho, no mínimo detalhe. Mínimo detalhe, vai lá. Caboclo, ah, mas tá funcionando então. Esse aqui é o Sidestre, eu não faço isso mais não. Esse aqui é o Sidestre, ele tem tempo. Não... Aí ó, aqui ele põe o bambu lá e ó. Ele aqui. Serra. Ele serra, ou aqui ou aqui. Se você quiser maiorzinho, serra aqui. É pra não rachar então. Esse aqui, pra rachar mesmo, depois ele abre. Não, eu sei, mas assim... É a caceia que ele tá fazendo na beira da estrada. Ah, eu vi, eu vi. Aí ele serra, ou serra aqui pra ficar mais curtinho, ou serra aqui. No caso, acho que ele serrou aqui. Eu falei pra ele pra ficar mais curto, ele serra aqui. Acho que ele serrou aqui, tem um sinal de serrote. Ah, então que isso aqui já... Se ele serrou aqui, ele cai lá, você vai de novo. Isso aí é a medida da cerca já. É a medida da cerca. Ah. Aí eu larguei mão disso, eu risco no chão o tamanho que eu quero. Não, mas é que aí o senhor não tem que baixar desse jeito aí. É, desse jeito aqui você abaixa pra catar o bambu. É. Ah, muito demorado demais, não gosto das coisas demoradas. Aí ele trabalha no fresquinho, né? Porque aqui é... Não tem pressa. Por onde que o senhor vai? Por ali? Vamos pro meu lugar que não é aqui. Mas é que eu não lembro, é aqui? Aí, ó. Aqui tô respeitando aqui pra lá. Porque não é sua terra? Não, não tá dividido, né? Aquela florzinha amarela ali, ó, como é que o senhor chama ela? Lá é o altar do Eva Lanceta. Eva Lanceta. Conhece de Maria Mole também, não? Ah, lá tem um punhado ali. Isso aí pra barrifornar é uma beleza quando tá verdinha, a rama dela. Mas por que que é boa pra barrifornar? É boa porque ela aguenta calor, né? Ah, ela não seca de uma vez. Não acaba logo de uma vez, né? É. Aqui que não é morema. Aí que vocês moravam? É. Esse negócio aí era poço? Isso aqui era poço, eu virei fossa nele. Ah, era poço, virou fossa. Aí encheu, cada água da pia tava vindo aí, encheu, o fio tá aqui. Uhum. Agora eu passei só usando só essa nova aqui. Só usa a agrobanir mesmo. Então, aqui dá pra fazer uma casa também. Aqui é aqui que o senhor quer fazer? Aqui era a casa minha. Então, mas o senhor quer fazer outra aqui agora? Não, se der certo, mais pra frente a gente faz uma casa aqui. Se vê que dá futuro, né? Claro que vai dar, seu Miguel. Tenho certeza que vai. Se Deus quiser, vai. Tenho certeza que vai dar. Aí. Você vê, acho que passou de variante aí, o carregando taquara. Olha o coquinho. Então, aqui era a casa da sogra. Aqui era a casa da sogra. Passou o filho pra ela morar. Essas pedras aqui, onde eu tive abrindo aí, pra me levar pra lá. Eu tô carregando pedra daqui lá em cima. Essa pedra aqui, se eu trouxer a... Ela é boa essa pedra, porque ela dá, era meio chateada, né? Não, ela... Ela tem uma azeia. E aí o senhor quebra ela? Às vezes dá certo de abrir. E aí ela fica desse jeito, né? Aqui, ó. Essa veia aqui, se conseguir abrir direitinho, a gente não tem ferramenta.
Mas se comprar a ferramenta, a gente abre ela aqui, dá uma laje com a deleta. Mas se der uma marretada nela... É uma lajinha boa. Mas se der uma marretada, ela não quebra direito. Não, mas tem que ser no picão, né? A pedra dá pouco trabalho pra fazer a base, porque pra pôr no nível é foda. Ela não fica bem no nível, mas casa de barro não precisa. É, não precisa ficar muito no nível, não. Foi lá dentro, nivela o chão. Ô, senhor... Ai, que ali? Que é isso? É que o senhor pegou... Ó, você viu o que aconteceu? Ah, se foi... Enroscou e foi no meu, foi no meu queixo. Ai, meu Deus do céu. Faz tempo que eu tava querendo, né? É. Quando o senhor esqueceu, deu certo. Ô, senhor Miguel, essas couve... Desculpa falar, mas ela está triste pra caramba, né? Tá ruim isso. Por que que tá assim desse esterco jeito? Esterco que tá muito pouco, né? Esterco que tá pouco. A água tá pouco, aí eu esqueci de água esterco aqui. Oh, mas, senhor Miguel, se o senhor, por exemplo, se eu pegar aquele resto de bambu que tem embaixo do bambuzeiro e espalhar por aqui, não é um estercão aquilo? Ah, mas aí é trabalhoso, né? E demora, né? Não mas compensa, senhor. Eu tô fazendo esterco aí, ó. Aqui, aqui você tá fazendo. O estrumo do porco e dois pirus de terra. Sei. Aí daqui a pouco eu misturo tudo, tá compostando aí. Uhum. Aí ele esquenta, mata uma coisa que tem que matar. Aí o senhor joga na couve? Hoje eu esqueci de jogar água nele, mas não pode esquecer não. Mas então, o senhor Miguel, se o senhor cobrisse essa terra nessa época com mato, ela não secava tanto, né? Mas tá difícil, né? O senhor nunca pensou de fazer isso? Não, dá pra cobrir com folha de bambu, com qualquer coisa, né? Que dá pra cobrir. Trabalho, que é grandinho. Ah, o espaço, né? É. E essa couve, quando tá dando, o senhor vende ela? Não, é pra comer e tratar de galinha. Ah, é pro gasto seu. Olha lá, os caras fazem feira, eles têm a couve deles, olha que beleza. Ah, a dele tá muito mais bonita, né? A dele tá bonita, mas é porque tem bomba, né? A bomba joga. Ah, mas eles estão no baixo também, que até... Não. Mas lá tem uma desvantagem. Quando entra a chuvarada, acaba. Ali, acaba. Acaba, porque ela não gosta de muita água. É, ali encharca, né? Encharca. E a dele é adubada, a minha não é. A minha é orgânica. E o orgânico é difícil mesmo. Se eu jogar um adubinho nela, ela sai com a beleza. Mas quando o dia dando a lá, vai no esterco mesmo. Mas é que eu... não tá vendendo. Se estiver vendendo, eu ponho um adubinho pra ajudar eu. Ah. Que aí a formava, vendi, mas tá difícil. Aqui, mas, se... aqui tem muita couve demais. Tem bastante venda, mas muita couve. Mas, seu Miguel, eu tenho certeza que se botasse uma cobertura ali, essa couve saía melhor. Aí, ó, você vê esse cisco aqui. Esse cisco aí é bom. Esse cisco aqui é uma beleza, porque aqui nesse cisco aqui... Tá protegido aí embaixo. Aqui pra nós não tá chovendo mesmo. A chuva nem chega a molhar a terra. Não, mas aí pelo menos não esquenta a raiz da planta, né? Aí ela tá aqui pra... Olha aí, seu Miguel, essa telha que eu falo que era bom o senhor colocar lá. Ah, daquela lá, né? Eu acho ela tão bonita. Eu cobri o chiquinho, cara. Ali tem ainda, ó, o senhor podia fazer. Ali tem, mas o... Só porque ela escorrega, não, você não quer deixa, ver. Aí quando se for fazer a outra a embaixo, próxima. Aí eu uso dela. Porque essa aí, ela dá o ar da antiguidade, né? Eu fiz a casa da Carmela, fiz dela. Uhum. Eu ganhei dado, porque mundo tem. Pois é, o povo joga fora isso, né? Tem gente que tem e joga fora. Eu ia jogar tudo na estrada, foi a ação. Ô, seu Miguel, e as janelas? O senhor não vai comprar aquelas janelas de metal pra colocar, ah, né? Não, aquela porta minha eu tenho que trocar. Janela, vou pôr tudo de madeira. Tudo de madeira. Eu tenho uma soleirinha aí. Aí eu montava, tem que montar pelo menos duas janelas. Uhum. Aí se não for pôr porta ali, fazer igual o senhor falou, aí dá certo também. Aí abre a portinha da casa e entra pra dentro. Entra pra dentro e já tá dentro. Às vezes vem um casal que quer cozinhar lá, quer fazer tudo lá. Já dá pra usar, né? E faz aí. Legal. A gente mantém a lenha. Ô, seu Miguel, já que nós estamos conversando aqui, o que, que é isso aqui? Vamos voltar pra cá. Isso aqui, essa história aqui que... Esse aqui é uma mamão que dá azeite. Isso aí é da vermelha ou não? Não é. Tem algum aqui que é vermelho. Quem que tá fazendo óleo de azeite de mamona? A Penha vai fazer, tá querendo fazer. A Penha tá querendo fazer? Tá. Mas será que ela vai querer fazer pra vender isso aí, não? Pra fazer, pra vender mesmo. Isso aí... A Penha quer trabalhar e ganhar os troquinhos. Também ela é filha de quem, né? Não, se quiser fazer alguma coisa na vida, essa casa aí que eu tô arrumando ela. Isso aí vai ter um fogão de lenha lá, bem arrumadinho. Mas essa é pra vocês, talvez, né? Talvez vai ter um quartinho. Aí, se alguma pessoa quiser dormir, também dorme.
Eita, que o cara tá virando negociante mesmo, viu? O cara veio de lá, não sei da onde, chegou aqui e não achou um lugar pra dormir. Você era simplesinho quando eu cheguei aqui, viu? Bobinho, né? Bobinho, né? Não, agora tá ficando bobinho. Esperto. Eita. Esses bobos de ler não tem nada. Não, esses mineiros, viu? Vou te falar. Não pode arrancar o couro do povo, mas... Tem que ganhar um dinheiro dele, eles estão querendo gastar. Não pode sair perdendo, né? E nós estamos precisando, né? Por que que o senhor trouxe pra dentro? Vamos explicar pro povo. Isso aqui é pra tomar serena. Não pode tomar serena, não né? Não é bom, não. E o tempo está querendo virar. Parece que tá querendo porque virar. Porque o Chico Abel veio e aí o tempo chora. Eu vim trazer chuva, seu menino. Será? Aí. Vamos ver se a Penha tá lá. A Penha tá ali, Karina. Ô, Penha, aí, Arina. Oi, bom? Tudo bom. Vamos apresentar a entrevistada de amanhã? Ah, é. Essa é a nossa amiga Arina. Tá combinado mesmo? Tá combinado. Amanhã nós vamos na sua casa? Amanhã pode ir que eu tô lá. Olha, não esqueça, viu? Não sei se você tem lenha lá. Acenda o fogão. Não, tem um pouquinho. Dá pra fazer um... Se você não acender, o Chico Abel vai lá fora buscar lenha e vai acender. E eu dou a câmera pra Penha filmar. Vou deixar que vai ter lenha, assim. É, como diz, não vai fazer uma leitoa nem nada. Vai ser pra pouca coisa. É, nada. O cafezinho já tá bom, né? Então, não, pode ir que eu vou estar esperando. Então tá joia. Obrigado por você ter aceitado, viu, Arina? De nada, é um amanhã prazer. Amanhã nós vamos lá na sua casa. Nós já somos amigos, mesmo que você nunca tinha me visto, mas eu te vejo muito. É, você me conhecia, né? É. Não, mas você é o tipo da pessoa aberta que eu vejo assim, que tem esse sorriso e gosta de falar. E eu não sei falar mentira. Pois é, mas isso que é bom. É, e eu não consigo. É, dizem que mentira tem perna curta. Você fala hoje, você desmente amanhã, né? Mas é verdade. Mas eu nunca consigo falar mentira. Então, se você falar uma coisa pra mim e eu tiver que mentir pros outros, aí é melhor sair de perto e nem falar nada, porque olha, falar mentira é terrível, não é comigo. É isso aí, mas tá certa? É, então tá bom. Eu gosto de ser claro, né? Perguntou, eu falo. Até amanhã, então, gente. Até amanhã. Tchau, Chico. Vamos filmar o homem aí com as suas artes, né? Bom, eu faço um jacaré de cipó. Pois é, você sabe fazer também? Eu não, mas eu faço. Eu faço bambu, acho que eu faço. É, porque eu sou meio bobo, mas não sou muito. Mas né? Eu acho que o sistema é mais ou menos o mesmo, né? É o mesmo, hein? Você vai fazer o lá embaixo e vai ajeitar uma cruzetinha lá pra ele subir. E faz. Diz que tem que ser número ímpar, não sei porquê. A mulher... É, sempre. Não, eu faço o bambu, eu faço com dois tsumos. Aí eu não preciso pôr o sargento e nem abrir no meio. Pra fazer. Tem gente que abre no meio, é dois, o par, aí abre no meio. E eu não, eu já faço com dois tsumos. Rende mais e não tem negócio de estar abrindo. E nem pôr no sargento. Ô, seu Miguel, esse aqui é jacá, né, ou balaio que o senhor chama? Esse aqui é ninho de galinha, né, chama? Tá, ninho. Mas não pode chamar jacá ou balaio, não? É um balaio. É um balaio. O senhor pode falar quanto o senhor cobra hoje, não? É, eu tô cobrando 20 agora, mas ano que vem eu vou passar pra 25. Seu Miguel, mas 20 era quando, faz um ano que eu estive aqui. Tá na hora de aumentar, seu Miguel. Tá mesmo, porque esse dia eu trabalhei o dia inteiro. Tá cobrando muito barato. Esse dia eu trabalhei o dia inteiro, das 7 às 4 da tarde, sem parar pra almoçar, já peguei, já corri pra lá porque o negócio tá feio. Então? Aí eu fiz 4 ninhos, um pra entregar e um então, pra deu 80 real. Galinha. Deu 80 real. Deu só 80 real. Quanto que tá o dia de trabalho agora, aqui? O dia de serviço de enxada aqui tá 70. Então. Quer dizer que o tempo meu não valeu nada. Mas enxada qualquer um faz, isso aí não é qualquer um, faz, não. Né? Seu Miguel, você tem que cobrar 30, viu? Mas o se o senhor Chico Abelha falar que quer, o senhor cobra, faz favor de cobrar mais caro. É. E aí o caboclo põe desse jeito aqui, ó. Nunca deve de pôr meio assim. Porque o ovo cai? Não. Se pôr meio assim, o ovo não vai cair. Mas com o peso da galinha, o arame vai esticando. Ah. Aí vai fazendo isso. Aí quando vê, tá despencando. Quando vê, tá despencando. Então faz assim, que se até que a galinha garante, botar, né? E demorar, agarrar descer, o cara tá vendo. Opa, desceu. É, porque ela entra por aqui e ela vai forçando, mas, né? Mas realmente, depois que você amarra bem amarrado com o arame lá, que ele fica desse jeito aqui, fica até acabar. Sim. Legal. Agora, não pode, eu vejo no tubo em galinha lá na goiabeira, sem nada. O certo é pegar um pedaço de plástico, um saco que não presta mais, corta ele. Cobrir por cima. Um saco de adubo que vem de plástico, aí cobre por cima aqui. Porque atura mais tempo. As águas correndo e lá no Porque vai aqui não aguenta nada já cá. Sim. Se não tiver a varanda, então faz isso, põe um plástico. Eu olhei lá, vi no tubo e falei, nossa,
Não puseram nem um plastinho pra proteger. Mas antes de primeiro botava o quê? Porque não tinha plástico. É, não. Foi de bananeira? Eu fazia tudo dentro do galinheiro. Né? Coberto? É, né? O meu ali, tudo dentro do galinheiro. Aí o galinheiro é coberto, não molha. Agora se eu pôr lá no tempo, eu já pus no tempo. Aí eu ponho um plástico por cima pra proteger. O plástico vai ficando ruim, você vai à troca. Tá certo. Seu Miguel, eu queria fazer uma foto sua com a dona Lazinha lá em frente à casa de Pau Pico. Vamos ver se ela tá lá na cozinha. Ela deve estar lá.